Galera das Trevas, sejam bem-vindos ao canal Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Eu sou o GRP e tenho o imenso prazer de poder estar aqui novamente juntinha com vocês para contar uma nova história. Peço a vocês, se inscrevam no canal, deixem o seu like e me enviem a sua história. Eu vou ter o imenso prazer em contar a sua história aqui no canal. O relato de hoje se passou no interior do Sergipe. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje se passou com a escrita Zefa. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. Meu nome é Josefa, mas sou conhecida como Zefa pelas redondezas aonde eu moro. Moro numa cidadezinha do interior de Sergipe, num sítio. Vivo nesse sítio há mais de 40 anos. Quero contar um relato a você que aconteceu com meu filho em agosto de 2017. Pedi para minha neta digitar, já que eu não tenho idade para conseguir realizar tal proeza, com tanta tecnologia. Mas ela sim entende disso. E é da minha total confiança. Meu filho, JRP, se chamava Darley. Sempre foi um menino bom, mas muito ambicioso. A vida da roça que eu e meu falecido marido demos a ele não era suficiente para preencher a ambição que ele tinha. Então ele resolveu se envolver com bruxaria. Aqui tem um feiticeiro nas redondezas e ele foi até esse homem e aceitou fazer um pacto para que assim ele pudesse enriquecer. Eu sempre fui temente a Deus e ensinei a palavra de Deus a ele. Mas você sabe, minha menina, que existe o livre-arbítrio e meu filho fez a sua escolha. A escolha do mal. Tentei, como mãe, fazer ele mudar de ideia, mas foi em vão. Estava tomado pela ambição e cego, totalmente cego. Ele saía todas as noites, mas numa certa noite de sexta-feira, estávamos em casa, eu e minha neta, filha dele, quando meu filho Darley chegou em casa. Abriu a porta e eu perguntei se ele queria jantar. Ele apenas me olhou com um olhar macabro. Algo tinha acontecido com meu filho. Eu pude sentir isso. Ele estava até com as feições diferentes. Então ele disse que não e seguiu para o quarto. Quando olhei na direção do quarto, vi ele entrando no quarto e logo atrás dele um bode preto com olhos vermelhos. Minha neta, que estava comigo, também viu o mesmo bode. Ajoelhei no chão. Ela se juntou a mim e comecei a rezar por ele. Eu senti ali, minha amiga JRP, que ele tinha efetuado o tal pacto demoníaco. Depois dessa noite, meu filho se transformou. Nunca mais foi o mesmo. Ele se tornou agressivo, arredio. Eu chorava dia e noite implorando ao Senhor Deus para que ele tivesse piedade dele. Ele saía toda noite e voltava ao amanhecer do dia. 3 semanas após este ocorrido, era por volta de 3 horas da manhã, em uma sexta-feira, eu acordei com um grande barulho na porta da minha sala. Levantei, peguei a espingarda do meu falecido marido e fui espiar na janela o que era que estava fazendo toda aquela algazarra. Quando cheguei na sala de RP, eu senti um cheiro de enxofre. Aquilo que estava lá fora deu um uivo terrível. Minha neta acordou assustada, se juntou a mim na sala e chorava muito enquanto falava: "Vovó, o que é isso?" Então eu disse a ela: "Vá para o quarto,
tranque a porta e reze, minha filha. Ainda não sei o que é, mas é perigoso você ficar aqui. Minha neta tentou argumentar, mas me obedeceu e foi para o quarto. Então, JRP, aquilo que estava ali na porta começou a se jogar na porta. Sua respiração era ofegante. Parecia que estava engasgado com alguma coisa. Era um animal. Aquilo não podia ser um ser humano. Então eu abri a cortina e olhei pela janela e vi claramente o que era aquilo. Era um lobisomem. Minhas pernas tremeram. Eu já tinha ouvido histórias sobre esse animal, mas eu nunca tinha visto um. Ele era todo negro, bem alto, tinha garras enormes. A face dele era uma mistura de ser humano com cachorro, algo surreal. As pernas desse animal pareciam ser frágeis, mas na parte de cima, esse animal parecia ser bem forte. E ele ia derrubar a porta, porque eu vi que ela já estava cedendo. Então, JP, pensei na minha neta. Pensei no meu filho, que poderia chegar a qualquer momento. Abri a janela e atirei vários tiros. Aquilo uivou e saiu correndo disparada para o mato. Então, eu dei outro tiro. E esse tiro foi certeiro nas costas dele. Da onde eu tirei forças? Eu não sei. Não me pergunte, mas para mim foi de Deus. Fechei a janela correndo e caí de joelhos. Minhas pernas tremiam. Gritei por minha neta, que veio e me acudiu. Não conseguimos dormir mais. O dia amanheceu e nada do meu filho retornar. Eu estava muito preocupada. Juro, JRP, que pensei na hora, será que ele tinha sido pego no caminho pela fera? No final da tarde, me chegou a notícia que meu filho tinha sido achado morto perto da vila. Ele tinha muitos arranhões no corpo e um tiro nas costas que atravessou seu coração. Nem preciso dizer que quase morri. Na hora desmaiei, precisei ser hospitalizada. Naquele momento, eu descobrira que eu tinha matado meu filho. Meu Deus, meu filho era aquele animal que tentou matar a mim e a minha neta. Só podia ser ele. Não podia ser uma mera coincidência. Mas eu não podia ficar com essa dúvida na minha mente. Passado-se um mês do ocorrido, eu fui até a casa desse feiticeiro, que morava nas redondezas. Entrei, sentei, e ele me disse que sabia porque eu estava ali e que estava esperando a minha visita. Eu me arrepiei inteira, mas eu estava firme. Eu tinha rezado muito e pedido a proteção divina. Não sairia dali sem uma resposta. Então ele começou a dizer: Dona Zefa, que triste fim seu filho teve, mas foi escolha dele. A senhora me culpa, mas eu não forcei ele a fazer nada. Ele me procurou, ele usou o seu livre-arbítrio. Então eu disse: meu filho está morto. O senhor poderia dizer o que houve com ele e o que ele vinha fazer aqui na sua casa sempre? Então o feiticeiro começou a rir e disse: você sabe, não sabe? O pacto, ele fez o pacto. Ele queria muito ser rico, mas tudo nessa vida tem um preço. Esse pacto que ele fez, ele sabia muito bem que além de perder a alma, ele ganharia uma maldição, se transformaria num lobisomem. Ele aceitou, era obcecado por dinheiro, queria muito ser rico, queria ter poder, mas ele se perdeu no caminho. Não conseguiu controlar a fera que estava dentro de si. E foi justamente parar na sua porta, Dona Zefa, na forma de fera, para matar você e sua neta. Seu filho era cruel. Não quis poupar nem a própria família. Então a senhora, sem saber, atirou nele
e o matou. E eu não tenho nada a ver com isso. Ele escolheu isso. E aconselho a senhora a não se martirizar, pois a senhora não tem culpa de nada. Eu, JP, levantei e saí de lá cambaleando as pernas. Meu mundo tinha acabado. Eu havia matado meu próprio filho. Após 6 meses dessa tragédia, eu apenas existo. Eu não vivo mais. Existo pela misericórdia de Deus e pela minha neta que precisa de mim. Nunca ninguém soube quem atirou no meu filho. Ninguém nunca soube a verdade, que eu atirei nele enquanto ele estava na forma de fera. Mas essa é a mais pura verdade. Que Deus tenha piedade de mim. Queria muito entender por que essa tragédia aconteceu comigo, com minha família. Em lágrimas, JP, eu relato a você. Você é mãe. Eu e minha neta assistimos sempre suas lives. Você, como mãe, sabe o quanto deve ser duro para mim. Só quem é mãe sabe. Peço a seus inscritos que rezem por mim, para que eu consiga terminar a minha caminhada aqui na Terra com o resto de dignidade que me resta. Obrigada por contar o meu relato. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a escrita Zefa, que muito gentilmente, com a ajuda de sua neta, me enviou a sua história. A você, minha amiga Zefa, o meu muito obrigada e um hash treva beijos carinhoso para você e para sua neta. E se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like e me envie a sua história. Eu contarei com prazer a sua história aqui no canal. Ativem o sininho, assim vocês poderão sempre receber as notificações de vídeos, recados e lives postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram enviar relatos para mim, é euvoceiosmistériosdaescuridão@gmail.com. Tudo em letra minúscula, sem acento nenhum. Ou vocês podem me enviar pelo Zap ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite para vocês. Participem da live comigo, todos sábados, às 20 horas, onde eu conto relatos ao vivo, onde conto também os contos da minha prima escritora Jéssica Rebouças, onde trago para vocês notícias mundiais e interajo com vocês, meus amados e amadas inscritos e inscritas do canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito com amor e carinho e uma imensa dedicação para vocês. Sem vocês, isso seria impossível. Então, a vocês, o meu fraterno, obrigada por tudo. Um hash treva beijos a cada um de vocês e até a próxima história.